Eita, rapaziada, parece que a bike tá com um barulho estranho. Olha só, acho que aqui no pé de vela começou a apresentar esse barulho. Bem agora que eu vou andar com a bike, tá com esse barulho, mas bora continuar. Vamos continuar então, pessoal. Por mais que a bike esteja com esse barulho, não vai atrapalhar em nada fazer esse vídeo, certo? E parece que é só quando eu pedalo que faz esse barulho. Se vocês souberem o que é, já me falem aí. Eu acho que é no movimento central da bicicleta esse barulho. Não tá tão alto, mas mesmo assim já incomoda. Achei que fosse ter mais pessoas aqui hoje. Quase não tem ninguém. Assim, naquela parte ali do meio, quase não tem ninguém andando. Mas vamos continuar com o nosso bike vlog. Tem movimento de carro hoje, certo? Até que é um movimentinho. Tô aqui agora passando pelo centro da cidade, certo? Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, ative o sininho das notificações, deixa o like, rapaziada, deixa o like, vai ajudar muito. Fazendo o percurso aqui de sempre, quero fazer uns umas pedaladas, né, à noite, e sempre que eu for sair assim, vou filmar pra vocês com a minha GoPro Hero 4 Black. Beleza? Tem um quebra-mola aqui, quase não dá de ver. E o barulho na bike continua, hein? Quase não vai dar de ouvir tanto aí no vídeo. Vamos continuar. Sempre ir mais no canto aqui, porque os carros têm que passar e eu não posso atrapalhar eles. Hoje é domingo, certo? Hoje é domingo, dia que eu estou fazendo esse vídeo. Tem até que um movimentinho bom aqui na praça. Legal, gostei. Tô caçando ainda o pessoal das bikes. Vejam se vocês escutam esse barulho na minha. Parou mais um pouco, mas continua, ó. Viu aí? É bem aqui, ó, no movimento central da bicicleta. Vamos seguir reto. Não, vai fazer. Tem que sempre respeitar, né, a faixa de pedestres, dar preferência aos pedestres. Aqui tem movimento hoje.
aqui sim tem movimento hoje, pessoal. Olha aí. Nem vou fazer muito barulho pra não chamar atenção. Às vezes por certas vidas, porque eu não quero dar o braço a você, porque eu não quero... Passando assim, é bom que já divulga o canal, rapaziada. Porque eu sempre tô andando com a minha blusa do canal. Tem meu nome. Tô com a GoPro aqui também. Esses dias eu saí de bike pra fazer um videozão. Daí saí com a blusa e meia hora depois cheguei em casa. Eu ganhei 3 inscritos só em meia hora. Assim, eu vi o pessoal olhando pra minha blusa e tal, pra mim, né? Quando eu tinha saído pra fazer o vídeo, passando no corredor. Então eu acho que foi isso, meio que a divulgação. Os entregadores ali passando rápido. Vocês viram aí a arrancada dele com a moto. Vamos encostar aqui. Acho que eu vou parar bem ali na pracinha, pessoal. Vamos dar a volta. Só esperar o carro passar. Parando aqui nesse semáforo. Vou dar uma encostada bem ali. Antes vou deixar todo mundo passar. Só tem carro aqui, vou filmar pra vocês. Tem muito entregador por aqui, rapaziada. Vocês não tem noção. Vamos seguir então. Passando aqui nas calçadas para a cidade subir com a bike. Pessoal, vamos voltar então. Tô aqui na pracinha das Corujas. Tô na pracinha das Corujas aqui e quero fazer um vídeo específico desse lugar, mas não hoje. Um dia esteja de dia, né? Quando tiver de dia eu faço um videozão. Esperar o carro passar pra gente seguir. Bora lá então, seguir reto. Eu espero que o ângulo do vídeo esteja pegando bem aí pra vocês, de coração. Ó o quebra-mola. Aqui é meio complicadinho pra passar, ó, porque vem gente de lá e daqui, e dali também. Vou esperar o carro passar. É isso. Deu bom. Aqui, pra quem não sabe, tem a zona azul, como vocês podem ver nessas placas. Significa que não pode estacionar, entendeu? A Titan ali, igual a do meu pai. Top, legal demais. Como eu ia dizendo, rapaziada, vou parar aqui e filmar essa loja de bikes pra vocês. A minha tá com esse barulho estranho. Vou ter que pegar uma nova aqui, né? Brincadeira. Olha a moto. Parece uma Z800, não sei. Que top, viu? Legal demais.
Não sei se deu de captar aí no áudio a moto passando. Olha só as bikes, deu de ver? Então é isso, vamos continuar o rolê. A moto, família, olha a moto, que da hora. Kawasaki, top, hein, pessoal? Essa foi a moto que passou. Aí é sonho. Tem muito entregador à noite, pessoal. Muitos mesmo. Só que hoje eu não tô vendo tanto. Não sei o que aconteceu. Talvez seja... Não sei. Hoje é domingo. Talvez pode sim ter influência. Assim como tem influência no pessoal aqui que caminha, né? Porque em dias de semana aqui é lotado, muito cheio de pessoas caminhando, muita gente andando de bike. Olha o preço dos combustíveis aqui. Etanol 4,39, gasolina aditivada 6,9, diesel é comum 6,15, diesel S10 6,25. E a bike continua com barulho. Olha os pessoal da iFood passando. Olha, aqui tá a minha Viking. Tá com barulho bem aqui, pessoal, bem aqui. Já passei óleo, só que não resolveu. Antes de sair de casa coloquei um óleo nela. Enfim, tá aí a bike. Muito movimentado hoje. Só não quanto em dias de semana. Vamos continuar. Eu queria achar mesmo era o pessoal das bikes, das bikes Aro 26, assim como a minha, tipo Viking, Gios, enfim. Olha o Sonata, quer dizer um Veloster, né? Acho que já vou finalizando esse vídeo por aqui. Já deu, né? Já deu. Bela noite aqui em Barreiras, Bahia. Então é isso. Se você gostou desse rolê, já se inscreva no canal. Comente aí o que pode ser esse pequeno barulho na minha bicicleta. Fiquem com Deus. Um forte abraço. E fui!